Olá, Sidete, quem nos acompanha, que acompanha o nosso Nazaré Notícias. Hoje nós estamos aqui com Márcio e com Isaías, e eles vão nos trazer maiores informações sobre o Rotaract. Márcio, primeiramente, o que é o Rotaract? O Rotaract, ele é um programa de jovens a partir de 18 anos que trabalha em prol à sociedade, fazendo serviço voluntário e tentando ajudar alguns problemas sociais que porventura acaba acontecendo na nossa sociedade. Isaías, como nós já soubemos aqui que são jovens, né? Mas assim, qual é a idade mínima? Quem pode participar deste grupo? Bom, a gente procura aí uma faixa etária de a partir de 18 anos, é a parte aí que o jovem já tem uma noção de como ele pode ajudar na sociedade, né? Então, essa é uma instituição que vai ajudar ele a observar esse caminho, como também dar a oportunidade dele trabalhar e desenvolver os seus lideranças, desenvolver projetos, questão de mídia social, entre outros. Então, assim, é um caminho que a gente pode abraçar junto e começar a caminhar juntos, né? Até para quem pretende entrar em política, entrar em mídia social maior, né, alguma coisa do tipo, é um ambiente que a gente trabalha em prol disso, levando projetos para a sociedade. E Márcio, qual é a função ou as ações do Rotaract? As nossas principais ações, no cenário da pandemia agora estão bastante prejudicadas, uma vez que a maioria das nossas ações acaba envolvendo aglomeração. E agora estamos tendo que nos reinventar, tentar fazer alguma outra ação nova que, de alguma forma, não necessite tanto de recurso financeiro, que é uma grande dificuldade que estamos encontrando, e também que não envolva aglomeração. E o que é a Semana Mundial de Rotaract? A Semana Mundial de Rotaract, que nesse ano ela compreende do dia 9 ao dia 15 de março, que é a comemoração de fundação do Rotaract em nível mundial, uma vez que estamos presentes no mundo inteiro, em diversos países e no Brasil, em praticamente todos os estados. A data de fundação exata é dia 13 de março de 1968. Portanto, o Rotaract comemora 53 anos a nível de mundo e 23 anos a nível de Juína. E se algum jovem, alguma pessoa se interessar em fazer parte deste grupo, como proceder? Exatamente. Estamos, inclusive, de portas abertas para você que está aí nos assistindo, que tiver interesse de trabalhar de alguma forma em um trabalho voluntário, estamos de portas abertas para te acolher. Vamos deixar disponível nossos contatos, meu e do Isaías. Pode nos ligar ou mandar mensagem no WhatsApp, que vamos responder e orientar melhor como proceder. Qual que é o seu número? Meu número é o 99684-8277. E o meu é 963-4571. E a gente tem também o perfil no Instagram, arroba Rotaract Clube de Juína. E é isso aí, Sidete. Mais um grupo que proporciona ações sociais para a nossa sociedade. É com você.